A síndrome de ovário policístico, ela tem três características iniciais. Muitas vezes vocês vão chegar e vão ver de que o ginecologista faz um ultrassom e nesse ultrassom diz você deve ter ovário policístico. Hoje sabemos de que o ultrassom é o menos específico para o diagnóstico da síndrome de ovário policístico. Ele pode me dizer que eu tenho uma reserva ovariana alta, ou seja, muitos folículos, mas não necessariamente a síndrome de ovário policístico. Por quê? A síndrome de ovário policístico tem três pontos importantes para o diagnóstico. O primeiro, hiperandrogenismo. Vamos por aqui, hiperandrogenismo. E o que significa hiperandrogenismo? O hiperandrogenismo é a presença de níveis elevados de androgênios, testosterona, por exemplo. Esse hiperandrogenismo pode ser bioquímico ou pode ser clínico. O que significa um hiperandrogenismo clínico? Aumento do pelo, aumento do bigode, aumento do pelo nas regiões, nas coxas, por exemplo, onde vocês vão perceber que está acima do normal. Isto pode já estar presente na adolescência. Outro ponto importante é irregularidades do ciclo menstrual. A irregularidade do ciclo menstrual e o hiperandrogenismo são os pontos mais importantes para o diagnóstico da síndrome de ovário policístico. Então, existem vários pontos que nós temos que cuidar ao respeito disso. Então, estamos muito acostumados a ter um ciclo, às vezes, um pouquinho mais longo, a ter um peso normal, a ter uns ovários com muitos folículos, ou seja, uma reserva ovariana alta, e acreditar que já temos síndrome de ovário policístico. Mas isto não é realmente mais importante. Por quê? Quando nós temos uma paciente clássica com síndrome de ovário policístico, ela vai ter sobrepeso, irregularidades, aumento dos androgênios, ou seja, e efeitos secundários disto, com aumento do pelo, com aumento nas coxas, por exemplo, nos braços, ela vai sentir isto. E isto traz uns efeitos que são extremamente importantes na parte metabólica e também na parte psicológica. Essas normas que foram publicadas em 2018, elas falam muito, muito ao respeito da parte psicológica da síndrome de ovário policístico. Por quê? Porque isso altera durante a adolescência, ela vai produzir um efeito psicológico dessa menina que ela está com sobrepeso, que ela tem ciclos irregulares, que ela tem aumento da expressão desses níveis androgênicos mais altos, com um pouco mais de pelo, um pouquinho de barba, às vezes, elas dizem, mamãe, eu tenho um monte de pelo, o que eu faço? Bom, isto traz realmente efeitos psicológicos negativos também na mulher, tanto na adolescência, também como na idade reprodutiva. E às vezes esse efeito psicológico vai fazer com que ela evite também ter relações ou tenha vergonha do seu parceiro. E isto também tem efeitos na fertilidade. Porque isto realmente está descrito por esses estudos, por essa evidência que foi publicada em 2018, onde nós sabemos que já o efeito psicológico, uma coisa que não era muito bem cuidada anteriormente, hoje sabemos que precisa realmente ser cuidado também, porque tem, diríamos, seu reflexo na fertilidade dessa paciente e principalmente na qualidade de vida. Quais são os pontos chaves para o cuidado dessa paciente com ovário policístico? Vamos cuidar o interesse reprodutivo dela. O interesse reprodutivo, ela quer ter filhos, não quer ter filhos, isto é muito importante. O interesse também, ou seja, o foco de cuidar a parte metabólica dessa paciente, porque ela vai ter uma resistência à insulina, hoje existem medicamentos para isto, e a parte psicológica, como acabei de falar para vocês. Então, o que é o mais importante para cuidar de tudo isto? Falar com a paciente e poder passar educação. Hoje, essas informações que vocês estão recebendo são muito importantes. Se você tem ovário policístico, está com sobrepeso, com ciclos irregulares, infertilidade, sinais clínicos de hiperandrogenismo ou sinais laboratoriais do hiperandrogenismo que teu ginecologista vai detectar,
É importante que você entenda tudo, todas essas informações para que você possa realmente saber o que está acontecendo e assim estar preparada já com o conhecimento para você cuidar de você. Ajudar esse médico para que ele possa cuidar de você. Quando a gente não entende o que está acontecendo, é muito difícil que nós consigamos acompanhar aquilo que o doutor falou. Ele falou, olha, temos que fazer isto, A, B, C, D. Realmente, se nós não entendemos, é muito difícil continuar com aquela prescrição. Se nós estamos entendendo o que está acontecendo conosco, é muito mais fácil dizer, olha, acontece isto, se eu faço isto, vamos ter X resultado. Vamos caprichar naqueles cuidados e aí nos ajudamos ao médico e claramente a vocês a ter um melhor resultado. Quais são os pontos do ovário policístico e a fertilidade? Nós vamos ter que checar a glicemia, o peso, a pressão arterial, cigarro, o álcool, alimentação, exercício, o sono é muito importante, saúde mental, emocional e sexual. Todos esses pontos que nomeei são muito importantes e é tudo isto que o ginecologista tem que cuidar. E passo essa informação para vocês, não porque vocês sejam os ginecologistas que vão cuidar, senão porque vocês entendam que a síndrome de ovário policístico não é só tomar aquele anticoncepcional e está tudo resolvido. Nós precisamos realmente checar em outras coisas, porque ela vai muito além de um pouco de sobrepeso e alteração do ciclo menstrual. Ela vai também na saúde, na pressão arterial, no peso, na saúde psicológica, na saúde emocional e na saúde sexual. Porque todas aquelas alterações, aquela imagem, aquele sobrepeso, aquele hirsutismo, né, o aumento do pelo, pode fazer com que teu relacionamento, tuas relações para conseguir gravidez sejam realmente prejudicadas por tudo isto. Espero vocês toda quinta-feira às 7h45 aqui ao vivo no Bate-Papo da Fertilidade. Se vocês gostaram, deixem seus likes, compartilhem, se inscrevam no canal. Tudo isto me ajuda a entender que vocês realmente gostaram, de que foi útil e estar na próxima quinta-feira com mais informações úteis para que vocês consigam realizar seu sonho e para que vocês consigam cuidar de vocês e engravidar. Um forte abraço e até a próxima. Muito obrigado a todos vocês.